Esse nome parece o barulho de um sino escolar. Venha e faça o que mandam. Foda-se. Que bom que eu não tô mais no seu acampamento. Ele é feito de tijolos e barras. A minha filha está morrendo, Esme. Tem gente que vai até a França. Pro Luiz, eles vendem bugigangas. Eu preciso de mais do que essas merdas. Um cemitério cigano. É que pode fazer acordo até com a morte? Eu avisei, mas ela levou... Talvez o tratamento dê certo. E sua filha viva. É sim. Você vai espalhar, eu vou espalhar e eu vou achá-la. Isso e 10 mil...